essa foto que vocês estão vendo na sua presença é do mestre Miguel, contramestre da Marujada de Montes Claros, aqui apresentando para todos, aqueles que ainda não viram, procuramos e convidamos para vir a Montes Claros fazer essa visita para que possa vir de longe e de perto tudo aquilo de bom que o nosso Montes Claros tem e o nosso de Montes. Muito obrigado. A minha importância que eu tenho com Marujo é ter sempre em dias a tradição, não deixar morrer, nós passamos de um para outro. Olha, depois que eu estou na Marujada, já saiu muitos e muitos e muitos e muitos. Já faleceram diversos. Hoje tem até Marujo nosso que é crente. Mas além de ser crente, ele vai para nos ver, para conversar com a gente lá, fardado, né? Todo fardado. Então, a minha bondade, a minha caridade, a minha amizade, o meu tudo que eu dou a Marujada, parece que ainda é pouco. Porque eu fecho a sapataria aqui, 3, 4 dias para vir com a Marujo. Não faço questão de perder até o freguês ou o dinheiro, que é, na vida, o dinheiro também é essencial, né? Mas não faço questão, não faço questão, não. Eu faço questão de estar na Marujada, dia e noite. Nós entramos 8 horas da manhã, sai lá para as 11 horas, meia-noite, dançando, pulando e cantando. Quando eu saí o primeiro ano, eu saí com 3 anos de idade. Eu, com 2 anos eu já era um príncipe catopeiro. Aí, quando eu tirou 3 anos, já me puseram como catopeiro. A minha vida toda foi o catopeiro. O Marujo e o Caboclo, que eu adoro. Não tenho promessa, não. Eu faço tudo. O maior, eu sinto orgulhoso. Eu achei um emprego numa firma que eu trabalho também, de serraria de madeira, esses trem. Eu não pude pegar por causa dos catopeiros. Eu fui e falei, mas eu não posso largar a minha função com isso, não. Ah, mas e tal, mais ou menos, se arranja outro e põe lá no lugar. Falei, qual é o outro que vai dominar o que eu domino lá? Não tem jeito. Porque o mestre, pra ser mestre, ele era ele era o mandão lá, né? Antônio queria dizer que ele tava com um galão lá, mais alto. A festa do catopê e sobre a festa do divino, que é dos Marujos e dos Caboclinhos, era desligada, sabia? Era desligada, mas ela era muito fraca. E sempre a festa do catopê, que o catopê é o original mesmo, que é ele que é o dono dessas festas, né? Aí houve um bispo aqui dentro de Montes Claros, que eles faziam o reinadinho deles lá na igreja do Santuário de Bom Jesus. E tinha a igreja do Rosário dos Catopeiros. Aí o bispo foi vendo aqui e falou, você podia fazer o seguinte, liga isso aí. Nós podemos fazer o seguinte, é ligar. Vamos fazer essa festa, passar a festa do divino, que aí fica a festa Nossa Senhora do Rosário, São Benedito e do Divino. É a junção de 3 festas. A festa do divino, toda festa divina, ela acontece no período de Pentecoste, em maio, junho, por aí. E a festa de São Benedito, que aconteceu em setembro, outubro, festas móveis. E a festa Nossa Senhora do Rosário, que aconteceu em agosto. Quando se fundou a Diocese de Montes Claros, o primeiro bispo, Dom João Antônio Pimenta, né, ele aglutina as 3 festas numa festa só, e aí passou a ser junto com a festa Nossa Senhora do Rosário. É um dos traços mais importantes, não é, da religiosidade afro-brasileira predominante em Minas Gerais. Todas as 3 festas, elas foram estruturadas, ou
as outras duas foram estruturadas em cima da festa do Congado, que em modos claros chama Catopê, né? Isso aí é uma denominação local, talvez na história de como do grupo mais forte aqui ser o grupo Catopê, que passou a ser referência do conjunto dos outros grupos rituais, marujos, caboclinhos, que fazem parte da manifestação. O que era originalmente o Congado na África? Na coroação dos reis, um rei novo, o rei se coroava, na coroação do rei havia o cortejo. E aí, anualmente, se renovava a autoridade do rei representacionalmente, simbolicamente. Então, alguém representando o rei saía em cortejo pela sociedade da qual fazia parte, né? Um dos grandes paradoxos dessa festa é que essa festa, ela homenageia e ela enaltece a nobreza, o império. O rei e a rainha. O rei e a rainha, sabe o que é? Quer dizer, isso em pleno século XXI. Então, até hoje, quem são reis nesses festejos? Quem são as rainhas? Quem são os imperadores? São os filhos dos coronéis. Então, porque pode comprar aquelas roupas riquíssimas, viludo, um calor miserável desse, mas sombrinho, e os menininhos pretinhos, o mulatinho, segurando a sombrinha para os nobres não pegarem sol. Então, talvez a culpa não seja tanto dos coronéis. Aprofundando isso, talvez seja... Aí você pega lá na colonização, né, do Brasil, quer dizer, qual foi o papel reservado para o negro? E todo cortejo, como é na África, é um banto, é uma característica da sociedade banto, é a presença de feitiçaria, havia feiticeiro no cortejo. Pois é, e aqui é um apego ao sagrado e um desejo de manifestar esse amor através da música, através dos movimentos, talvez da indumentária. A bandeira vira de costas para o rei e aí o pessoal vai lá e dá um giro, vai lá, faz uma circulada e aí depois que eles dão um sinal qualquer lá, a bandeira vira de frente e aí o cortejo avança. Porque aquele lugar está energeticamente impuro, é preciso limpar o espaço. Quer dizer, esse ir e vir deles é a contrafeitiçaria que os feiticeiros na África faziam dentro dessa perspectiva. A primeira lembrança que eu tenho, eu acho que foi uma figura desenhada num muro que lá no centro. E foi a primeira coisa a primeira vez que eu vi, acho que pintaram no muro lá, ainda era bem pequeno. E eu achei bem interessante essa multiplicidade de cores que eles usam nas fitas, né? E desenharam o Catopê como sempre, geralmente desenhado, com as fitas esvoaçantes, assim, dá uma noção de movimento, né? De alegria, essa noção de movimento traz essa noção de alegria também. E acho que achei bonito. Eu falei assim, que negócio é esse que tem tanta cor e que movimenta tanto, que parece que sorri tanto, né? A minha primeira lembrança dos Catopês, a gente, quando criança, eles passavam aqui nessa rua Rui Barbosa, que é uma rua que demanda para o bairro principal, que tem o maior fluxo de catopês, que é Sintra, Delfino Magalhães, que é na parte oeste da cidade. E eles passavam aqui e a turma saía atrás, cortando fita, eles entretidos ali com batuque, furucutu e tal. E você chegava por trás e cortava a fita deles, sabe? Aquelas fitas bonitas. Minha primeira lembrança eu estava andando com minha mãe, eu tenho cinco anos de idade, estava andando com minha mãe, né, no centro da cidade, morava na região do Rocho Verde, e aí, de repente, eu comecei a ouvir de longe os sons, né, dos tambores, que é muito, muito, muito forte os sons dos tambores, né? Era uma manhã de manhã. E aí, quando a gente, de repente, chega na esquina, os catupês. A primeira foi o som, que era muito agradável. E a segunda foi o choque de ver as pessoas. E era um ano que ventava muito, né? E aí então as fitas estavam todas nos ares, né? As fitas voando, esvoaçando. E o pessoal dançando, eu tomei um choque para menino de 5 anos. E depois eu fui acostumando, né? E aí assim, permanentemente eu acompanho os catupeiros. Oh,
o espírito de quem dança e de quem canta, de quem louva Nossa Senhora do Rosário, Divino Espírito Santo, São Benedito, eu poderia definir numa só coisa. Isso tudo é a fé que move esse povo todo, né, a bater tambor, tocar viola, bater caixa, tocar rabeca, viola, essas coisas todas. Isso é a fé do povo. Mas a maior festa de Montes Claros é a festa agora de agosto. Antônio, ele pegava e foi trabalhando nesse negócio lá e arranjou uma pneumonia. Porque a festa de agosto é uma festa, assim, dentro da tradição, que movimenta toda a cidade, movimenta toda a cidade, toda a nossa alegria. Nós temos rei, rainha, príncipe, princesa, então nós temos esse pessoal todo. Se acabar, eu vou te falar, vai ser uma calamidade. Vai pior do que se fosse a guerra mundial, porque acaba toda a beleza de Montes Claros. Meu pai, na época, tinha 42 anos. Ele foi, arrumou essa pneumonia e foi mexendo e tal, e a gente arranjando um jeito de tratar e tudo, e gastou um bocado de dinheiro, gastou muita coisa. A fé, a festa de agosto nossa é 100% religiosa. O ponto alto da festa é a missa. Eu tive que na época, eu era novo, tive que arcar com a despesa. Aí eu peguei, ele pegou. Quando foi nos dias que estava aproximando os ensaios de catopê, ele ficou só igual um coco. Brincou durante as festas todas.